Fala galera do YouTube, sejam todos bem-vindos e todas bem-vindas a mais um vídeo do canal Beirando no Destino. E nesse vídeo de hoje a gente está aqui aventurando na mata, né, olhando os cachiscos aqui. O Jaraqui, que o senhor Giliard está aqui, a gente vai estar dando uma olhada aqui, show de bola. Gostou do canal, deixa seu like, compartilha com seu amigo. E na participação especial do nosso irmão Luiz aí. Vamos lá. Aí, o Giliard tá olhando aí, como é aí, ó. Ele se pegou alguma coisa, não pegou. E aí, seu Girardi, tudo bom? Tudo bom, meu filho. Graças a Deus, né? Graças a Deus, tá tudo uma beleza. É. Não, seu Luiz? É, sim. Aí, galera, a florada do Mofumo começou. Vem de moto aí, tem uma moto até a dele aí, ó. Show de bola. Galera, vou olhar esse cachisco aqui. Eu já olhei, não pegou, né? Vou passar o atrativo nele aqui. Aí, essa beirinha. Então, show de bola aí, galera. Bonito. Vou passar o cheiro aqui, galera. Se eu passar, eu volto com vocês. Lá, galera, vamos caçar o canto pra esse daí, ó. Tá cheio de formiga. O certo é tirar a formiga e levar ele pro outro canto. Show de bola. Tem um mufumbão aqui, dá pra botar alguns. Show de bola. E Luiz, que tinha que andar de bota, né? Mas não tá de bota, não. Gosto dessa aventura aí. Eu já botei ele em cima dessa pedra aí. O buraco é bem aqui, viu? Ô, descida. Aí, ó. Aí dá pra botar ele? Dá. Ali não dá não, naqueles garranchos ali não? Dá não, tá bom. Dá não, não? Dá não. A não ser que você bota um pau atravessado ali, dá pra botar ele. Aí, show de bola. Agora a gente vai lá pro outro lá. Ver se pegou ele. E galera, continuando aqui. Você tá doido. Eu disse não, mas tá rabeiro o tamanho. Aí galera, vem o milgueiro aí, ó. Não é nossa não. Show de bola, desengancha daí. Eita. Se inscreve aí, né, galera, no canal pra acompanhar novos vídeos. Se inscreve aí que vai ter muito vídeo. Não é por aí não, Luiz, errou o caminho. Começar a temporada de captura de novo. Acho que como eu não vou olhar não, galera, que eu tenho maior certeza que não pegou. Pegou, Lu? Ih, rapaz, esses cachês que estão com a mazela, viu? Eita. Tem que orar muito pra esses cachês que eu pegar. Show de bola. Vou pausar aqui, vamos passar atrativo, vamos cuidar. Hein, galera? Então, vamos botar um aqui, ó. Meu irmão Luiz tá indo aqui. Só não tô indo porque eu tô com a malha, a roupa malha ali. Qualquer garranchozinho aqui, vapo. Qualquer garranchozinho aqui é vapo. Passa, né? Aí tá lá dentro, lá. Olha. Ó, vai, vou tentar acertar aí. Vem. Tá
Passou? É. Passou. Passou, ainda fez, ainda segurei na mão, hein? Mas tá fluindo. Vou putar aqui, galera, aí, hein? E é mostrando a realidade, galera. Às vezes a gente não consegue capturar. Mesmo passando muito em chama, a gente não consegue. Galera, Deus quiser, vamos comprar o nosso celular, não sei quando, mas tá bem pertinho. Talvez semana que vem, essa semana agora que vem, a gente já tenha com o novo celular aí gravando, viu, pra vocês? Show de bola? Mas tirando lá daquele canto, galera, botando pra outro que... Não sei o que tá acontecendo ali não, galera. Ninguém tá conseguindo capturar naquele local ali. E lá tem muita flor. Colocamos um novo local aqui agora para ver se a gente consegue capturar. Tá aí lá em cima lá, ó. Show de bola. Deu certo? Show de bola. Então, galera, tá aí, ó. Caixa isca num novo local aí, passamos o cheiro. Então, galera, muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar seu like, compartilhar pro seu amigo, viu? Muito obrigado aí pela participação, Luiz. E aí, galera? Valeu. Deixa o Instagram dele na descrição, viu, galera? Quem quiser passar lá é só seguir eles, viu? Falou. Fui.